O programa a seguir tem classificação indicativa livre. Olá! Quem falar de arquitetura no Paraná vai obrigatoriamente passar pelo nome de Kay Magui. Curitibano, professor, defensor do patrimônio histórico e aficionado por gibis, ele é também criador da primeira gibiteca do mundo. Ele é nosso convidado de hoje no Persona. Professor, obrigado pela sua presença aqui no programa. Eu que agradeço. Sou curitibano? Curitibano da gema, né? Curitibano do São Francisco, que é ser mais curitibano do que o normal, né? Por que que ser curitibano do São Francisco é mais curitibano do que o normal? É, veja, a região onde em volta da qual a cidade se consolidou, né? Então tudo aconteceu, num certo sentido, irradiando dali, né? Então a gente tem o Largo da Ordem ali perto, a própria Rua 15 é 3, 4 quadras dali, né? Então, vamos dizer, aquela coisa assim, tradicional no bom sentido, né? Não no sentido assim, careta da coisa, mas no sentido exatamente de tradicional, né? De formação da cidade. As recordações da infância estão por ali na região? É, mais ou menos, né? Porque a minha família era um pouco presa, assim, né? Um pouco caseira, né? A gente ficava muito em casa, né? Mas eu estudei no Martinos, né? Que ali depois fui para o Colégio Estadual, que não é longe também. Então, quando cheguei na idade de morar sozinho, fui para a Praça Zacarias. Então, vamos dizer, toda tem uma regiãozinha, né? Que centralizou a minha vida toda. A família veio para cá? Como que é a história da família? Então, a minha família, meu pai é paulista, né? Meu avô da primeira imigração japonesa. Vieram via São Paulo, trabalharam em Ourinhos, em várias cidades do interior do Paraná, inclusive Ponta Grossa. E antes de vir para Curitiba, que foi quando meu pai foi fazer odontologia na UFPR. Né? E a família da minha mãe é de Santa Catarina, né? De Florianópolis, pessoal açoriano. Né? A mesma coisa, né? Vieram para Curitiba, né? Porque minha avó tinha 7 filhas, né? E achava que para casar bem aquelas moças todas, né? Tinha que ser uma cidade cheia de estudantes, né? Vieram para cá. Vieram para cá também, né? E eu surgi nesse processo aí, né? E a arquitetura, como é que entrou na sua vida? Pois a arquitetura aconteceu em função de Brasília, né? Porque foi inaugurada em 61 e o meu pai, em 62, resolveu ir ver essa cidade, né? Que se falava tanto. Então fomos de Kombi para Brasília. Daqui, né? Até lá de Kombi? De Kombi, é. Todo mundo, a família inteira, né? É, eu, meu pai, minha mãe e meu irmão, né? Uhum. E chegamos em Brasília no fim de tarde e aquilo foi uma coisa impactante, né? Era um cenário impressionante aquilo. Porque só existia os prédios novos, né? Do Niemeyer, aqueles prédios públicos. Não existia uma cidade em volta deles. E no fim de tarde, aquela poeirada, né, do Planalto Central, não tinha muitas ruas pavimentadas ainda. Então aquilo era uma visão realmente surrealista, impressionante. Né? É uma imagem que marcou, que marca até hoje? É, exatamente. Não, eu lembro daquela chegada em Brasília, assim, é uma daquelas coisas que a gente não esquece. Né? Eu sempre dizia para os meus alunos, né, ninguém mais vai ver Brasília daquele jeito, porque agora tem uma cidade, né? Está tudo submerso em outras construções e tal. Naquele tempo eu vi, né, uma coisa que era, enfim, era única. Né? Aí passeou por aquela Brasília de 62. É, fomos ver todos os prédios principais, né, do governo recém-instalado ali. Às vezes as coisas não estavam bem consolidadas ainda, né? Mas isso era, vamos dizer, o que se esperava. Né? Fazia um ano que a cidade estava funcionando como capital do país. Né? Tinha esses aspectos, né? Mas isso não se, vamos dizer, não alterava, né, a visão que a gente tinha dela. E isso que te levou para a arquitetura, esse impacto? Sim. Veja, eu sempre achei que iria para uma área envolvendo construção. Por quê? Eu tinha paixão por pontes, né? Como eu tenho até hoje. Né? Eu gosto muito de ponte. E eu achava que ia fazer pontes. Mas com interesse pela arquitetura, que tinha um horizonte assim artístico também, né? Envolvendo a profissão, e surgiu logo em seguida, dentro da FPR, né? O curso de arquitetura, aí foi a minha opção natural, assim, né? Fui fazer o vestibular de arquitetura, assim, sem mais
sem pensar muito. Juntou a fome com a vontade de comer. É, era aquilo que eu estava esperando. E como é que foi essa chegada? Foi uma das primeiras turmas de arquitetura aqui da UFPR? Foi das primeiras. Veja, houve, o curso é de 64, né? E houve um processo de adaptação de estudantes que tinham cursado engenharia, ou totalmente, ou até uma parte, e que optaram por arquitetura, né? Então, essas foram as que se consideram as primeiras turmas, né? A qual pertenceu o Jaime Lerner, inclusive, né? E eu sou a segunda turma, ou a terceira, que entrou para fazer o curso totalmente, já, né, dentro daquela formulação nova, né? O senhor falou de Jaime Lerner, outros nomes que são daquela época? Sim, sim, vários arquitetos bem conhecidos aqui, né? O Domingos Mongestábis, Lubomir Fischinski, são arquitetos dessa mesma turma. Dessa geração. Dessa geração, é. E como é que foram aqueles primeiros anos de arquitetura? Olha, assim, né, a gente era considerado assim um pouco um fenômeno à parte dentro do Centro Politécnico. Por quê? Porque era uma época em que você, vamos dizer, como a UFPR era uma das únicas, né, da região, a única do estado, né, vinha gente de todo lugar estudar em ali. Em busca daquela referência. Isso. Então você tinha estudantes de todas as cidades do Paraná, de Santa Catarina mesmo, de São Paulo, né, de vários lugares você tinha gente ali. E eram estudantes, assim, vamos dizer, um pouco condicionados por isso, né? Eu preciso, né, vou me formar aqui, vou fazer, né, vou construir, vou fazer, ganhar minha vida, né? E o arquiteto ali era um cara um pouco diferente, né? Porque a gente tinha preocupações com arte, né? A gente frequentava tudo que era exposição, e o arquiteto praticava muito arte também, né? Outro dessas primeiras turmas é o Abraham Assad, né, que é conhecido como artista jardim também. Jardim botânico, isso. Mas escultor também, baita desenhista, né? Então, a gente já era visto, né, um pouco assim, né, como sujeito um pouco esquisito. Recebia um olhar diferente. Daí tinha o carisma de alguns arquitetos, né? Por exemplo, Artigas, por exemplo, Niemeyer, outros, né, que eram socialistas, comunistas, né? E então, a gente escutava muito, né, aquela engenheirada toda formatadinha, toda caretinha, assim, né, dizia assim: arquiteto ou é comunista ou é bicha, ou os dois. Isso a gente escutava toda hora na cantina e coisa assim. Era frequente. Era frequente. E ainda nós tínhamos o privilégio de ter colegas meninas, né, coisa que não existia. nos outros cursos. Não, né? Só o curso de arquitetura, né? Tinha duas, três, quatro por turma, né? Agora a maioria é de meninas, né? Mas nas nossas turmas, né, que tinha estudantes femininas. Além da influência de Brasília, do conjunto arquitetônico de Brasília, quais outras referências que foram importantes aí na sua carreira? Na verdade, daí aconteceram depois de eu entrar no curso. Né? Os professores da área de teoria e história da arquitetura, né, a professora Rui Fernandes, a professora Marlene Fernandes, esposa dele, o professor Ciro Correa Lira, foram as minhas influências marcantes dentro do curso. Né? Eu fui estudante medíocre de projeto, né, mas na área de teoria e história era o que me atraía a naquilo. A sua força. Era aquilo que eu gostava, né, dentro do curso. E daí que nomes que lhe chamaram a atenção na época? Dentro dessa área de teoria? Sim. A gente começou a estudar os grandes movimentos, né, principalmente o modernismo. Né, porque naquela época a escola dava essa orientação modernista, né, como sendo a única, a eterna, né, aquela que veio para ficar. Então a gente estudou muito Walter Gropius, Le Corbusier, né, todas essas grandes figuras do modernismo. As referências, né? Foram, vamos dizer assim, os nossos ídolos, né, dentro do curso. A Bauhaus, né, todo aquele movimento da Bauhaus, que tinha uma vertente, né, para piorar a nossa situação, uma vertente socialista também, né? Então a gente fica mais marcado ainda por isso, né? Alguns exemplos que foram trazidos para Curitiba, como passaram naquela época? Exemplos de arquitetura, de arquiteto, sim. Veja, quando Curitiba não sabia o que era arquitetura. Houve uma fase em que, para se
projetar um prédio moderno, você ia buscar arquitetos fora da cidade. Então, numa primeira fase, a gente tem, por exemplo, o Azambuja, que fez o Centro Cívico, né, o Palácio Iguaçu, uhum. e o prédio da Reitoria, né, aquele das colunas ali. Então, esses dois arquitetos, eles pertencem a essa fase em que não havia arquitetos na cidade. Né? Eles eram nascidos em Curitiba, né, mas foram trazidos para fazer outros projetos, porque a gente não tinha profissionais aqui. Uhum. E quando a própria Escola da Engenharia percebeu isso, já que estão indo buscar profissionais em São Paulo, no Rio de Janeiro, está na hora da gente começar a formar arquitetos. Né? E dentro da Escola de Engenharia, então, começa essa formulação do curso de arquitetura. Uhum. Né? E isso foi, para nós, foi um fator muito positivo, porque a Escola de Engenharia tinha um prestígio muito grande. Uhum. Né? Dentro da cidade, no estado, no país mesmo, né? Era conhecida como formadora de bons profissionais. Uhum. Então, o curso de arquitetura nascer dentro dela foi um fator muito positivo. Né? E entrou na federal e não saiu mais? Não saiu mais. Veja, nessa época era muito difícil, o que hoje é relativamente fácil, né? De você fazer estágios no exterior, uma série de facilidades assim, que você tem para, enfim, para abrir os seus horizontes. Né? Uhum. Era muito difícil nesse tempo, né? Praticamente inexistente. Você tinha que ser de família rica, que te bancasse estudos no exterior, né? Que não era o meu caso. Era mais limitado. Era uma coisa muito, muito rara. Eu não lembro de nenhum dos meus colegas que, contemporaneamente aos estudos de arquitetura, tenha podido fazer uhum. isso, né? Cursar alguma coisa no exterior. Uhum. Né? Meu filho fez 6 meses de estágio no Chile, né? Com toda a facilidade, né? Enquanto ele estudava. Uhum. Isso é importante? É extremamente importante. Né? Você não fica, apesar da arquitetura brasileira, nesse período, ter sido um ambiente muito rico, uhum. né? Culturalmente muito assim, produtivo, é muito importante você conhecer outras referências. Né? Uhum. É fundamental mesmo. Né? E na época, como se driblava isso? Como se buscava outras referências? Lendo. Era a única possibilidade que a gente tinha, né? Lendo e um instrumento, né, que era bastante prestigiado, que apesar de não ser muito fácil, era o cinema. Né? Você uhum. tinha filmes documentários, né? No Grêmio você passava, né, esse tipo de coisa assim. Tinha um filme que aparecia, alguma arquitetura interessante, aquilo, né, se tornava obrigatório para a gente ver, né, conversar sobre aquilo. Uhum. Isso foi importante na sua formação? Foi. Veja, esse é depoimento de um professor Genuíno, que foi um dos meus professores no curso. Ele diz assim, que nessa época em Curitiba, tinha esses poucos arquitetos que vieram para dar aula no nosso curso. Né? E esses mesmos arquitetos tinham escritórios onde eles faziam os projetos todos da cidade. Né? Então, você tinha um ambiente assim, de manhã você estudava arquitetura na faculdade, de tarde você estagiava nos escritórios desses arquitetos e, como eles dizem, de noite a gente ia para bar falar de arquitetura. Né? Uhum. Então era um ambiente bastante rico, né? Um ambiente uhum. onde você trocava muito, né, uhum. informação. Isso se perdeu com o tempo ou se intensificou? Não, isso se tornou impossível, uhum. né? Porque você tem a quantidade de escritórios trabalhando efetivamente, né, com arquitetura, não consegue absorver a quantidade absurda de estudantes de arquitetura que você tem na cidade. Uhum. Não é mais o nosso curso. Né? Uhum. Agora você tem 4, 5 faculdades em Curitiba, uhum. né? Então milhares de estudantes de arquitetura, né? Que, vamos dizer assim, não tem possibilidade de você colocar todos eles, né? Uhum. Nesse processo de estagiar com os arquitetos que estão exercendo. Quer dizer, eles têm que se cavar suas oportunidades, né? Exatamente, ou sair da cidade, né? Ou uhum. Ir para o exterior, né? Que, uhum. que eu acho uma opção muito interessante. Você, né, tem, por um lado, abertura de portas para o exterior e tal, no outro se fecha aquelas oportunidades que vocês tinham na época. Exatamente. As nossas eram oportunidades assim mais, mais marcadas, né? Você tinha aquelas alternativas, você automaticamente para aquilo, né? Eu fui para o IPUC, né? Quando uhum. cheguei no segundo ano, fui trabalhar no IPUC, né? Uhum. Me interessava também essa área do urbanismo, né? Uhum. Trabalhei 3 anos como estagiário no IPUC. Uhum. Estive em escritórios também, né? Mas eram aqueles caminhos que você tinha e que não havia muita possibilidade de sair deles. Né? Uhum.
Rápido intervalo, nossa conversa com Kay Maguire continua no próximo bloco. Até já. Persona está de volta hoje recebendo o arquiteto Kay Maguire. Kay, como você avalia a arquitetura brasileira hoje? Veja, a arquitetura brasileira ela é uma das grandes arquiteturas do continente, né? Não só pelo histórico dela, né? O barroco brasileiro é considerado assim, um dos melhores do mundo, né? E é a única formulação, vamos dizer, do continente americano, própria de um país, né? Não, teve influências europeias, tal, mas ela é considerada assim, aquele momento, alto momento, né? No panorama internacional da mesma época. E a arquitetura moderna também, né? É outro desses pontos altos, porque ela começa na década de 30 com influência direta do Le Corbusier, que é um dos grandes próceres modernistas, né? E ela sempre se desenvolveu com uma qualidade muito grande. Né? A arquitetura brasileira, desde os anos 40, ela é referência internacional. Então você tem revistas como a francesa, L'Architecture d'Aujourd'hui, né? Fazendo edições sobre a arquitetura brasileira. Né? Então ela era um fenômeno mundial reconhecida pela sua qualidade. Bem, isso dura, né? Vai até, vamos dizer assim, vai até bem depois de Brasília. Toda a década de 60 ainda ela é considerada uma arquitetura assim, top, uhum. Né? Uma grande arquitetura. Depois disso, o que acontece é uma alteração muito forte no panorama internacional. Quer dizer, aquilo que era o nosso forte, que era a arquitetura de padrão modernista mesmo, né? Moderno no sentido assim, do vocabulário modernista, ela começa a se diluir. Quando chega na década de 80, surge o pós-modernismo, né? que representa um abrandamento dos padrões modernos, né? Padrões modernistas. O que mudou aí de um padrão para outro? O padrão modernista era estritamente funcional. Uhum. Né? Quer dizer, aquelas caixas quadradas que exatamente, se exatamente. O grande, vamos dizer assim, a grande formulação, né, da arquitetura moderna era dada pelo Mies van der Rohe. Né? Ele dizia, em arquitetura, menos é mais. Né? E outras vamos dizer, formas idênticas. Né? Então, você tinha uma arquitetura que feita em função da racionalidade absoluta. Né? Uhum. E o pós-modernismo quebra isso. Né? Quer dizer, você deixa de ter essa necessidade de fazer uma arquitetura estritamente racional. Uhum. Né? Então, isso abre porta para certos revisionismos, né? Por exemplo, o revisionismo historicista. Né? Volta aquele padrão neoclássico, né? Que neoclássico já é o Renascimento reformulado, que por sua vez é o padrão, né, greco-romano reformulado. Né? Uhum. Então, volta, né, essa, vamos dizer, uma nova revisão, né, dessa estética. Né? Uhum. Eu tenho a impressão que ela já estava gasta. Né? Eu acho que quando se teve o neoclassicismo, ela acabou, gastou ali. Né? Uhum. Tem que inventar, partir para outras coisas. Né? Você retomar isso... Voltar a isso, né? Então, eu critico a arquitetura de mercado que se faz hoje por isso. Né? A gente tem uma arquitetura hoje muito comercial? Muito. Né? Muito mesmo. Você tem uma série de referências nas construções assim que... São mais impostas pelo mercado. Não tem uma, vamos dizer assim, não tem uma substância cultural naquilo. Uhum. Né? Aquilo tá ali porque está na moda. E como fugir disso? Porque tem a pressão do mercado, mas sem o mercado você não sobrevive. Como se equilibrar, hein? É difícil.
Né? Tem, você veja que tem arquitetos que são os que fizeram a grande época da arquitetura brasileira e curitibana, inclusive. Arquitetura curitibana, em parênteses, né? Ela tem uma fase que dura de na década, toda a década, metade da década de 60, toda a década de 70 e o início da de 80, tá? Em que ela é a melhor do Brasil. Uhum. Tá? Todos os concursos de arquitetura eram vencidos por profissionais de Curitiba, né? Então era uma grande fase. Esses profissionais, ou eles, né, aceitam, né, fazer arquitetura de mercado, ou eles têm, vamos dizer assim, um background, uma reputação que lhes permite fazer o que eles entendem. Uhum. Né? Esse foi o caso do Niemeyer. Né? Ele faz o que ele quer, ninguém vai dizer para o Niemeyer fazer neoclássico. Né? E você tem. Só que esses arquitetos, né, vamos dizer, eles tiveram, fizeram a sua carreira, né, e chegaram num ponto que eles podem fazer isso, né, podem impor. Né, pra, se quer o meu projeto, eu faço, mas é o que vou dizer como ele é. Né? Uhum. E os demais têm que se conformar. Uhum. Se quiser botar feijão na mesa, tem que fazer, caminho, né? Tem que seguir aquele caminho de mercado. Né? O neoclássico, ver prédios históricos, alguns históricos sendo demolidos para se construir ali um prédio neoclássico, para você, qual que é a reação? Não, veja, demolir um prédio histórico para mim já é um crime. Já é um crime. Já é um crime, né? Fazer outro no lugar, isso é, vamos dizer, um conceito que a gente tem, né, dentro dessa área de patrimônio. Né? O pior não é derrubarem uma coisa na antiga histórica de referência da cidade. A gente tem alguns casos, muitos casos aqui. Né? O pior é que vão fazer alguma coisa ruim ali. Né? Não vão fazer uma coisa ruim, vão fazer uma coisa pior. Né? Uhum. Então, para mim, realmente é entristecedor, né? O tipo da coisa assim, eu diria que é deprimente mesmo, né? Ver quando isso acontece. Por que no Brasil há tanto esse problema? Não se cuida de prédios históricos, de prédios que são importantes aí na formação das cidades, que fazem parte da história daquela cidade. De um dia para o outro você passa ali, acabou, derrubaram. Por que não se cuida, não se preserva no Brasil? Porque o dinheiro é mais importante que a cultura. Né? Então, sem dúvida nenhuma, né, okay, vamos dizer, quem está por trás disso é o mercado imobiliário. Uhum. Né? E você, vamos dizer, existe na Europa, você não precisa obrigar as pessoas a preservar isso. Tá? Você tem áreas antigas naquelas cidades lá, que as pessoas compreendem aquilo, sabe? Uhum. Não posso mudar isso. Vai ficar uma coisa esquisita aqui, né? Nesse panorama, né? É uma coisa assim. Tem amigo lá que mora numa casa que tem 700 anos, né? Uhum. Ele faz reforma na casa com, né, critério, né? Seguindo critério, ele acha cacos de louça romana, né? Coisas assim, né? Então, vamos dizer, lá você tem essa compreensão. Essa preocupação, ela parte das próprias pessoas. Isso, essa compreensão, né? Não posso agredir, né, a minha cidade, né? Eu tenho que preservar isso para as próximas gerações. Isso. É modernizado, né? Você não vive sem o conforto moderno dentro dessas casas, mas ela é, vamos dizer, dentro da paisagem, ela continua funcionando bem. Ou, mesmo que seja alterada, ela é alterada com critérios discretos para você não agredir. Uhum. Né? Agora, a nossa mentalidade é americana. Né? Nós temos essa vertente assim, de capitalista, né? Na qual você tem que substituir, porque isso é lucrativo. Uhum. Né? Então, você tira aquilo que já está ali estabelecido, que é um aspecto, né, ruim disso, é que todo aquele investimento de conhecimento, de capital, de trabalho que foi fazer uma construção, na hora que se demora, zerou. Uhum. Né? Você vai fazer outra em cima, né, que dentro dessa lógica, dali a pouco vai ser demolida também, para ser feita outra. Né? E vai destruir as referências e vai tudo sendo, né, alterado sem critério. Isso é o pior, né? Destruição sem critério. Como resolver isso? Investir em cultura, em educação? É um projeto a longuíssimo prazo aí? Como fazer? Olha, quando acontece essas coisas aí com na cidade, né? Eu converso com os meus amigos, eu sempre digo uma coisa: daqui a uns 1000 anos, quem sabe a gente seja um país que aprenda a respeitar essas coisas, né? Que na verdade o que tem é essa falta da gente se preocupar com aquela questão cultural. Uhum. Né? Então você fala com uma
conversa com as pessoas, assim, agora existe uma compreensão muito maior. Uhum. Né? Quando a gente começou a trabalhar nessa área, fazemos pesquisa ali na área do setor histórico, tudo, uma coisa que a gente ia, né, perguntar, pedir dados para as pessoas, referências, uma coisa que a gente estudava muito, dizer que é histórico, nada, Dom Pedro II nunca dormiu aqui, né? Isso aqui tem que derrubar mesmo e fazer novo. Né? Uhum. Isso já mudou bastante. Sabe, em grande parte agora existe uma compreensão, né, de que inclusive essa questão, essa, vamos dizer, aquela paisagem antiga ali pode ser lucrativa, né? Uhum. Então, a gente está num processo ainda não consolidado, mas de transformação daquela área histórica, né, numa área cultural. Está, né, difícil, uhum, né, porque tem outros problemas envolvidos na Você coisa. Você pode agregar, né, muito mais mantendo aquela parte histórica do que se trocando aqui. Exatamente, aquilo é um atrativo da cidade. Uhum. Né? Então, a longo prazo, médio prazo, você tem, né, retorno, né, por ter investido naquilo. Né? Só que você agora tem problema ali de criminalidade, de pichação, de coisa assim, né? Mas isso não são problemas de arquitetura. Né? Uhum. Isso é outro tipo de problema que nós não podemos resolver. Uhum. Né? Isso é problema social. Né? Uhum. A sociedade tem que resolver isso. Uhum. Um projeto bacana com casas de madeira. Como é que começou isso? Bom, casa de madeira, na verdade, sempre foi interessante para mim, porque quando eu era estudante ainda tinha esses professores de outras cidades. Uhum. E eu escutava eles se referirem, né, essas casas de madeira como uma coisa muito curitibana. A pessoa vinha de São Paulo, do Rio, mesmo de Porto Alegre, né? E eles se referiam, não, uma casa tipo curitibana, ele, uhum, significava uma casa de madeira. Era uma referência. Era uma referência, continua sendo, né? Por quê? Né? Aquilo é, vamos dizer, um produto da área, né, da Araucária, né? Que, uhum, é, vamos dizer, uma grande parte da madeira de Araucária saía pelo porto de Paranaguá, né, via Curitiba. Uhum. Né? Mesmo que a madeira não passasse aqui, os escritórios eram aqui, né, os empreendedores estavam aqui e tal. E isso fez com que Curitiba tivesse assim, um panorama de casas de madeira muito importante. Né? Uhum. Então, eu não tenho cálculos disso, mas uma porcentagem grande das casas da cidade era em madeira. Uhum. Né? E os imigrantes que para cá vieram, eles foram aplicando nessas madeiras características da, sim, das culturas deles? Sim, todos usavam madeira de araucária, né, que era, uhum, mais abundante. Né? Mas não se pode, não existe uma, vamos dizer, um padrão assim para você ligar diretamente, né, imigração com a arquitetura da madeira. Uhum. Tá? Não existe uma referência, uhum, direta. Casa de madeira é de imigrante. Não, uhum, não é assim. Né? Uhum. Todos faziam casa de madeira, inclusive os imigrantes. Uhum. Né? Mas eles aplicavam ali, eles traziam características das suas culturas? Sim, frequentemente sim. Né? Uhum. Nas soluções, né, a gente tem uma alteração daquele padrão que era a arquitetura luso-brasileira, né, imposto pelos portugueses, que você não encontra em todas as cidades antigas do Brasil. A casa do imigrante, ela já é diferente. Ela tem uma série de características, né, que não são só material construtivo, mas de uso, né, que são, vamos dizer, são diferenciadas. Uhum. Né? Isso é outra coisa que não se preserva, né, as casas de madeira. Pois é, surgiu no IPUC um tempo atrás essa ideia, né, de fazer uma Vila da Madeira, né, quer dizer, o parque ali da Vilinha, né, onde, uhum, é um dos começos, né, de Curitiba, de se levar para lá amostras, né, uma quantidade, certa quantidade de casas de madeira, fazer ali uma mostragem, né, uhum, tudo isso. Eu gosto dessa ideia. Apesar de que no translado você sempre perde as referências, né, da construção, mas aqui a gente não vai conseguir segurar, uhum, certo? Em primeiro lugar, porque elas não são cuidadas, elas se degradam, né, e, uhum, desaparece. A gente teve na sede do IFAM, que é uma casa que, sim, foi transportada, né? Exatamente. Não, a gente tem uns 3-4 exemplos bons de translado, uhum, né, que ficaram exemplos interessantes, mas é pouco. Sabe, uhum, uma cidade que teve milhares de casas de madeira, talvez dezenas de milhares, eu não tenho esse cálculo, né, como, uhum, eu te falei, mas é muito pouco ainda. Uhum. Você tem a do IFAM, tem a Casa da Estrela, que está na PUC, tem a Casa da Família Stenzel, que está no Parque São Lourenço. Né? São uns poucos exemplos, né, de construções excepcionais que foram preservadas. Né? Mas é pouco ainda. Uhum. Né? Você não tem uma visão do que foi a arquitetura da madeira só com esses exemplos. Uhum. A Casa Gon também, mas a Casa Gon é uma tecnologia à parte.
Né? Não é aquele sistema paranaense de tábua e ripa. Né? Uhum. Tá certo. Mais uma pausa, o Persona volta já. Fique com a gente. Estamos de volta. Hoje o Persona recebe Kay Maguire. Kay, vamos falar um pouco mais da sua vida. É, você não dirige, não tem telefone celular, não tem redes sociais. Por quê? Veja, basicamente porque eu prezo muito o meu tempo. Sabe? Então, a minha produção hoje, né? Eu tenho um blog, né, onde eu posto meus textos, né? Não é um blog de interatividade, é um blog só para eu colocar coisas que eu nunca consegui publicar. De expressão. Né? Não, é o nome dele assim, coisas que ninguém quer publicar. Uhum. Né? Então eu tenho uma produção muito grande disso desde que eu me formei, né? São acho que umas 4, 5 mil páginas. Escreve, né? Sobre o quê? Sobre arquitetura, quadrinhos, arte, né? Literatura, que eu também gosto bastante, né? Uhum. Vamos dizer, o meu tempo, né, para tudo, né, o que me pedem, para textos e participação em bancas e palestras e tudo isso, né, eu acho que eu economizo tempo, tá, evitando essa parafernália moderna. Tecnológica. Por exemplo, não ter carro, né, muitas das coisas que eu escrevo, estou no ponto de ônibus, estou elaborando, né, estou pensando nelas, né. E assim vai, né. Além do mais, eu tenho uma saída meio antiética no meu caso, né? Minha mulher tem carro, meu filho tem carro, né? Quando eu preciso. Né? Eles que levam. Eles que levam, né? Fala um pouco dessa paixão por gibis. Sempre existiu? É o seguinte, eu sou de uma geração onde o gibi era uma coisa considerada negativa. Né? Por quê? Na década de 50, teve um médico americano, Vertan, ele escreveu um livro chamado A Sedução dos Inocentes. Nesse livro, ele atribuía todos os males da sociedade americana ao gibi, certo? E esse livro, embora ele nunca tenha sido publicado no Brasil, ele permeou muito na nossa cultura pelas revistas, principalmente seleções do Reader's Digest, que é um ponto de vista 100% americano, né? E lá em casa não era permitido o gibi. Seus pais não deixaram. Não. Uma vez eu, conversando com o Flávio Colim, ele me disse, olha, lá em Porto Alegre era pior. Porto Alegre não, era uma cidade interior que ele vivia. Lá os padres convenciam as crianças a levar os gibis para a escola e fazer fogueira no pátio. Quer dizer, auto de fé, né? Uma censura assim, explícita, né, da coisa. Né? Bom, mas de qualquer maneira, era permitida uma revista chamada Cezinho, que por ser uma instituição quase oficial, né, e dirigida essa revista por um educador conhecido, que era o Vicente Guimarães, ela era permitida. E ela tinha quadrinhos, né, e eu gostava muito daquilo. E o Pato Donald também era permitido, né, porque aqueles bichinhos eram considerados inofensivos, tal, então aquilo ali podia. Né? Uhum. E eu gostava, né, disso aí. Quando eu fui trabalhar no IPUC, eu ainda tinha um pouco essa visão, entende, desse quadrinho infantil praticamente, né. E ali eu conheci o Domingos Mongestabes, que era esse arquiteto, né, que todos conhecem, e ele já tinha uma visão bem mais adiantada. Né? Uhum. E ele me levou para a conhecer, me recomendando revistas, me prestando, me orientando, né, para o quadrinho europeu, né, que é um quadrinho de qualidade literária. Só tem outras referências. Hein? Exatamente. Não, e é um quadrinho de qualidade literária e artística muito grande. Né? Uhum. Até hoje tem coisas no quadrinho europeu que são impressionantes, né? Que não são jamais você veria no panorama de americano de quadrinhos de super-heróis, né? Então a minha referência foi muito desde assim, já, vamos dizer, ainda estava com 20 e poucos anos, né? Foi muito esse quadrinho europeu que me fascinou muito, né? E começou a desenhar também? Não. Não, eu fiz umas experiências aí, mas nada assim. Não, eu não dei muita bola para aquilo, sabe? E não, vamos dizer assim, não foi um foco para mim, né?
Enfim, né? Até começou a consumir cada vez mais. Né? Fui trabalhar no escritório no domingos, né? Daí sim, né? Juntou a fome e a vontade de comer, né? Uma vez ele me deu um livro com uma dedicatória assim, ao primeiro fanático dos quadrinhos, do segundo. Né? Quer dizer, os dois mais fanáticos por gibi éramos nós dois, né? Uhum. Isso foi, né? Foi uma paixão que ficou. Né? Uhum. Eu sempre li muito, tudo, uhum. né? Quadrinho, inclusive. Né? Quadrinho é uma porcentagem apenas do que eu leio, né? Uhum. E quando, vamos dizer assim, chegou numa época, na década de 70, em que eu era coordenador da Casa Romário Martins. Uhum. E a gente tinha um programa lá de lançamento de livros, revistas, de produção local. E uma das revistas que a gente lançava lá era a Casa de Tolerância, que era, não tinha nada de pornográfico nem de erótico, mas ela era o suplemento de quadrinhos de um jornal estudantil. E esse pessoal não tinha onde fazer aquilo, tá? De produzir, que nesse tempo você tinha que montar tudo fisicamente, né? Recortar, não colar, espaço, né? Não tinha programas para você fazer aquilo, era tudo né? na mesa. Tá? E eles, eu emprestei meu escritório para eles fazerem aquilo, meu escritório de projeto. E ficava pensando, não, mas a fundação podia ter um espaço para esse pessoal fazer isso, né? Para eles se reunirem, para fazer oficina, para montar revista... Uhum. E, enfim, né, trabalhar com... Ser um centro de referência ali, exatamente. Um espaço de... Isso é a ideia da Gibiteca. Uhum. Né? Que nasceu em que ano? Isso é 76. 76. É. Quer dizer, antes de da gente fazer formulações arquitetônicas, né, que depois eu e o Domingos fizemos, outros fizeram também, a ideia era dessa instituição, entende? Que, vamos dizer assim, o objetivo a médio e longo prazo era fazer com que o autor brasileiro se apropriasse desse mercado. Coisa que está acontecendo, ainda está devagar. Uhum. Certo? Acontece, mas ainda é, ainda é lento. A gente tem nomes importantes nessa área? Tem muita gente né, boa, né? Tem uma história né, válida do quadrinho brasileiro, curitibano também. Curitiba é uma cidade, assim, acho, predestinada para o gibi. Porque desde os anos 20, você tem publicações de álbuns de quadrinhos em alemão na cidade. Né? E depois teve o episódio da Grafipar, que ocorreu em Curitiba, quer dizer, é uma cidade que atualmente tem a Gibicon, que é um dos grandes eventos nacionais de quadrinho. Então você tem uma, vamos dizer, tem um certo carisma né, do quadrinho para Curitiba. Uhum. E, vamos dizer, o fato, né, de quando você acontece alguma coisa, você tem suporte, né, a imprensa divulga uhum. aquilo, né, te dá espaço, né, para você dizer que aquilo acontece e tal. Então, vamos dizer, foi alguma coisa assim que aconteceu em grande parte, né. E você frequenta a Gibiteca? Olha, quando me chamam lá, né, uhum. nunca fui funcionário da Gibiteca, uhum. nunca trabalhei, né, uhum. ligado a ela, né? Uhum. Quando eles me chamam, eu vou, né? Uhum. Para dar palestra, para participar de alguma coisa, montar exposições, né? Uhum. Ser curador de exposições, então estou sempre por lá. Uhum. Encerrou a carreira como professor em que ano? 2009. Era hora de parar? Veja, as coisas estavam mudando muito, né? Dentro da universidade também, né? Uhum. Mudando em que sentido? No sentido, assim, de que, vamos dizer, você tem uma nova postura do próprio professor em relação à universidade, né? Em relação ao ensino também. O professor atualmente é um professor profissional. Ele está muito centrado na carreira de magistério dele. Né? Uhum. Eu, quando fui para lá, a conversa do Ciro que me levou para lá, era assim, não, aqui é o lugar de você pesquisar, de você desenvolver o conhecimento. Né? Enfim, era um professor, como digo, entre aspas, sacerdote. Né? E atualmente isso é um contraste muito forte com o professor, entre aspas, profissional. Né? Então, para mim, isso aí já em grande parte foi um grande fator. Né? O outro é tá nos próprios estudantes, né? Que você, vamos dizer, eu estava dando aula, às vezes estava percebendo que tinha alguém embaixo da carteira olhando né, celular ou com o laptop aberto, meio disfarçado, olhando e-mail, coisas assim. Né? Uhum. Então, tudo isso aí representou uma mudança né, dentro do comportamento de parte a parte, né, tanto de professores como de estudantes da universidade,
que eu não posso dizer que eu sou contra nenhuma das duas coisas. Uhum. Tá? Não, a minha visão desses dois fenômenos não é contrária a isso. Talvez isso tenha que estar acontecendo, né? Mas não era para mim. Uhum. Não era mais para mim. Tá? Aí decidiu aí que era a hora de... Achei que já tinha tempo, né? Afastar. Minha aposentadoria saiu muito rapidamente, porque eu já tinha superado todas as condições trabalhistas possíveis, uhum, de longe, né? Uhum. Então, achei que estava na hora, né? E eu tinha bastante coisa para fazer, uhum, né? Fora de lá, então... E como anda a rotina hoje? Bem, tá boa, né? Eu, vamos dizer, né, quando me aposentei, eu achei que de vez em quando eu ia poder, né, uma tarde bonita, né, sair pelo bairro, tirar fotografia, né, fazer alguma coisa desse tipo, assim, descontraída. Ainda não apareceu, sabe? Nesses 5, quase 6 anos, ainda não tive essa chance, entende? Estou sempre tendo, né, alguma coisa, assim, né? Uhum. Como eu falei, né, eu escrevo muito para o blog, uhum, escrevo para um jornal de Santa Catarina, para um de São Paulo, uhum, agora estou fazendo para a Gazeta também, né? Então, sempre estou produzindo. Né? Muitos alunos me procuram também? É normal, né? Eu diria que até é normal ser procurado por alunos. O que eles buscam em você? Olha, são as pessoas que foram meus alunos, uhum, né? Quer dizer, não, os alunos novos, às vezes, eventualmente me procuram também, né? Os novos estudantes do curso, né? Mas, basicamente, os antigos, né? Olha, vou fazer mestrado, queria que você me ajudasse a desenvolver uma ideia de dissertação, né? Alguma coisa assim. Vou viajar para tal lugar, sei que você já esteve lá, o que, que você acha, o que, que eu devo ver, né? Uhum. Coisas desse tipo assim. Ou, né? Vamos jantar. Alguma coisa assim. Se uma referência dessa... É para um professor, dá uma sensação de quê? Olha, é aquela sensação de que realmente você não morreu, né? Porque se ainda acha, se ainda te convidam para uma palestra, para uma banca, para opinar sobre uma pesquisa, né? Alguma coisa assim, é porque a tua opinião ainda é válida, uhum, né? Então eu prezo muito isso, né? É uma das coisas que eu considero assim importantes na vida, né? É quando meu aluno me liga, olha, estou precisando conversar com você, eu digo, ótimo, uhum, né? É isso mesmo. Arquitetura sustentável. O que que tem? que ela significa hoje? Não, eu diria que é a grande tendência da arquitetura atual, uhum, né? Você ainda não tem uma arquitetura assim que seja a do nosso tempo, né? Como a gente falou agora há pouco, a arquitetura de mercado eu acho inexpressiva, né? Acho que, enfim, é uma arquitetura de moda, né? E a arquitetura não pode ser moda. E a arquitetura que realmente tem, vai deixar uma contribuição para o futuro é sustentável, né? Uhum. Aquela arquitetura que se preocupa com a economia de água, de energia, né? Com uma série de, com esses fatores, né? Que a gente está percebendo aí que vão pressionar, né? Vão pressionar a construção, né? Então, essa, eu diria que a pesquisa nesse sentido é muito importante, é fundamental, é o que existe de mais importante atualmente. Vem ganhando cada vez mais espaço? Com certeza, né? Mesmo antes mesmo de eu me aposentar, já percebi essa preocupação nos estudantes, né? Uhum. Tem que fazer alguma coisa, esse prédio tem que ser inteligente, quer dizer, ele tem que poder, né, gerenciar, né, os seus gastos, né, ele tem que poder, não é só a questão de economizar para o morador, mas é a questão de economizar para a sociedade, né, economizar aquelas coisas que a gente sabe que estão acabando, né? Uhum. Quais são os grandes desafios da arquitetura para os próximos anos? Eu diria que é conseguir chegar a uma formulação integral da arquitetura, certo? Porque, vamos dizer, essa arquitetura sustentável, você, ela é incipiente ainda, né? Ela vai demorar muito tempo para se firmar como uma grande vertente ou como uma grande vertente do século XXI, né? E, por exemplo, né, esses tempos me mandaram um filme de um prédio feito na China, 56 andares feitos em 19 dias, né? E o texto, né, que acompanha o filme diz assim: totalmente sustentável, sem desperdício, com absoluta, vamos dizer assim, economia de recursos, de meios, de tudo. E numa velocidade espantosa, né? O filme, uhum, mostrava a coisa crescendo assim, né? Assustador aquilo, né? A gente aqui faz forma de madeira, enche de concreto, espera secar, faz parede de tijolo em cima, né? Aquela coisa toda assim,
E lá não tem isso, né? Nesse prédio não tem, né? Não sei se esse prédio é representativo de toda a produção por isso lá. Seria uma exceção. No Japão já se faz isso há muito tempo também, né? Mas as coisas são feitas fora, né? Chega ali, só encaixa, põe, vai subindo aquilo. No último instante do filme, assim, são os apartamentos decorados, né? Com poltrona já, coisa assim, né? Pessoa habitável, né? Eu acho que essa é a tendência. Acho que tem que ser por aí. De preferência não com 56 andares, né? Que é eu acho que, vamos dizer, isso não é coisa que o Brasil precise disso, né? Não é necessário. Não precisamos disso, né? Nossas cidades já são extremamente verticalizadas, né? Nós não precisamos mais disso, né? Mas vamos dizer, essa tendência, né, da construção rápida, limpa, econômica, né, tudo, né, acontecendo assim, eu acho que esse é o grande futuro da arquitetura. Tá certo. O programa de hoje vai chegando ao fim. Quero agradecer a presença do arquiteto Kei Maguire. Kei, obrigado pela participação. Eu que agradeço. Tá certo. Obrigado também a você pela companhia. Se quiser entrar em contato com a gente, e-mail e Facebook estão aí na tela. O Persona volta na próxima semana. Até lá.